Fazei, ó Deus Todo-Poderoso, que nunca nos separemos de vós, pois nos concedeis a alegria de participar da vossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podem assentar. Vamos ter agora o sorteio da imagem de São Judas Tadeu. A própria Marimesa que vai fazer realizar o sorteio. Deixa eu ver aqui a imagem, quando vai fazer o sorteio. Nós vamos agora fazer o sorteio dessa imagem. É o seguinte, todo 28 de outubro a gente entrega as cartinhas e pede para que a pessoa coloque o nome e o telefone no envelope, juntamente com uma doação, né, de acordo com a possibilidade de cada um. Então, nós estamos sorteando hoje essa imagem, que a gente vai fazer o seguinte, vou falar o nome, se a pessoa estiver presente já leva a imagem, se não estiver presente, com o número do telefone que eu tiver no envelope, eu ligo para a pessoa e a pessoa procura, como tem sido nos outros anos. Todos os sorteios têm sido entregues. Não entendi. Já fiz, né? Então, o sorteio, como é que vai ser agora? Quem vai pegar o... Então vai jogar os envelopes para cima, alguém vai pegar um, não é isso? Marinês, fala do microfone, só não tem jeito, peraí. Acho que é gente conhecida nossa. Norma do Rosário Mendes. Ela está aí? Norma do Rosário Mendes. Vem cá, Norma, vem receber a imagem de São Judas Tadeu, que muita gente almejou ganhar. Então, gente, é uma tradição nossa, todo mês de outubro, fazer esse sorteio. Obrigada, Norma, pela sua colaboração e que você possa fazer proveito dessa imagem para que possa te abençoar toda a sua vida. Começa amanhã a festa de Imaculada Conceição lá no Jardim das Oliveiras, com a celebração eucarística. A missa às 19 horas e 30 minutos. Depois dos outros dias da novena, vamos ter missa em memorário, sendo que o encerramento será no dia 8, dia de Imaculada Conceição. Eu queria avisar o seguinte, que o Sindiúde está realizando uma eleição da diretoria nessa semana, encerra dia 30. Então, os funcionários, professores, ajudantes gerais, que estão filiados ao Sindiúde, que estão aposentados, ou que estão nativos, que não puderam votar nas escolas, porque a gente está proibido de entrar nas escolas para fazer essa eleição. A urna está rodando na porta das escolas, de algumas escolas, e na sede também. Então, quem quiser ir lá votar, para ir até a sede do Sindiúde, em frente à Ação Social, na rua Carlos Paulo Andrade, que está lá de 8 até às 20 horas, a urna à disposição. Então, nosso agradecimento mais uma vez à direção da TV Liberdade e Rádio Liberdade FM. Quem quiser acessar a TV Liberdade na internet, poderá também assistir à celebração após aquele momento que passou a transmissão aqui da Santa Missa direto e ao vivo da Igreja de São José. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.